Seguindo com mais informações, eu saio novamente aqui do estúdio. Vamos para as ruas de Tijucas com a repórter. Boa tarde, Luan, e boa tarde para você que está acompanhando o Jornal VIP. As chuvas deram uma trégua, mas os estragos continuam. E eu vou atualizar vocês de todos os abrigos e de todas as ações que estão acontecendo em nossa região. Aqui em Tijuca será montado um abrigo ali no Centro de Vivência de Santa Luzia. O município está arrecadando edredons, cobertores e lençóis. Também já está sendo feito sopões para poder alimentar essa população que busca o abrigo. Já em Nova Trento, a Secretaria de Assistência Social acabou de montar um abrigo ali no ginásio Inácio Gullini. Quem precisar de ajuda poderá recorrer a esta localidade. E quem vai trazer mais informações ali do município de São João Batista, uma região bastante afetada pelas chuvas, é a Secretária de Assistência Social, Naldir da Silva Alexandre. Bom dia, pessoal. Aqui é Naldir, secretária de Assistência Social de São João Batista, passando aqui para pedir o apoio da comunidade e informar as necessidades que a gente está passando aqui no acolhimento com as famílias que foram, né, estão sendo desacolhidas. Nós estamos acolhendo as famílias aqui no centro de idoso, próximo aqui da rodoviária. Nesse momento nós temos aqui 35 famílias, temos 5 crianças deficientes, né? Uma delas totalmente dependente, que precisa de leite especial, fralda. E nós temos também aqui várias gestantes, crianças. E a gente está precisando de tudo aqui, mas em especial o que a gente está precisando mais é colchão, é roupa de cama e roupa para as famílias conseguirem se trocarem, né? Porque elas chegam aqui sem nada e todos molhados, né? E precisam de acolhida e de apoio. Então a nossa necessidade está muito grande, a gente precisa de apoio da comunidade. E deixo aqui então o nosso apelo, se alguém quiser doar, pode fazer ligação, se não tiverem como vir trazer, a gente busca, né? E a gente está à disposição, então, aqui no centro de evento. A gente sabe que virão muitas outras famílias ainda. Vou pedir aqui também que as pessoas, né, não se apavorem, quem precisar fazer cadastro, né, que teve os seus pertences afetados, que após essa situação a gente consegue fazer o cadastro e dar esse atendimento individualizado a cada um. Nesse momento a gente pede que as pessoas, né, deixem as suas casas quando tiver a situação da água, né, chegando próximo, e venham para um local seguro, né? Essa é a mensagem que a gente deixa, né? E estamos aqui à disposição para acolher as famílias. Além do abrigo, né, que a secretária de Assistência Social falou, também novos outros abrigos estão sendo construídos ali para as pessoas desalojadas. São eles no bairro Carmelo, na Escola Maria Doris Cipriani, no centro, na Escola Prefeito Sinésio, no bairro Rio do Braço, na Capela de São Luís Gonzaga, no bairro Centro, ali no Centro Municipal de Convivência, né, ao idoso que ela acabou de nos falar, no bairro Cardoso, na Escola Catarina Steffen. Mais abrigos serão abertos e a gente vai atualizando durante a programação, porque a situação lá realmente é muito crítica. Outro estado crítico também é na cidade de Canelinha, que também tem muitos pontos atingidos por essas chuvas. E por lá nós conversamos com o secretário de Assistência Social, Antônio Carlos Machado Júnior. Estamos aqui em Canelinha, numa situação de calamidade pública já, decretamos agora a calamidade pública, uma situação bem, bem adversa, todo o Vale do Rio Tijucas, toda a Grande Florianópolis passando por essa situação, mas Canelinha sendo atingida. A gente sabe das dificuldades, dos escassos recursos que temos aqui, então estamos trabalhando muito, né, para suprir e buscar atenuar a situação daqueles que mais são atingidos. Estamos numa situação de abrigamento, muitas famílias sendo acolhidas pelo município, né? Estamos abrindo agora a Escola do Areião para colocar as pessoas, uma escola que tem mais estrutura, num ponto mais elevado,
lugar mais seguro. Então a gente está botando as pessoas agora que estão desabrigadas ou desalojadas para lá. Não temos ainda o levantamento o número, né, exato das pessoas atingidas, mas são muita gente e o número vem subindo, né? A gente vê que o rio está subindo ainda, já transbordou da calha, bairros mais baixos como Índia, Papagaio são bem atingidos. Falava agora com o vereador Wagner Simas, até a casa dele está atingida, ele está lá ilhado, enfim, são várias situações, o vereador Neto Mello também está ajudando, toda a equipe da prefeitura, a qual eu faço um agradecimento especial, muito empenhada desde a noite de ontem. Ontem ainda a prioridade era salvar o patrimônio, salvar os móveis e salvar as pessoas, mas hoje são as pessoas que a gente tem a prioridade de salvar. E eu peço à população, né, que tenha discernimento, que entenda o momento, que não enfrente a fúria da natureza, né, que vê que a água está subindo, a gente já sabe que a água vai chegar dos lugares mais baixos. Então saia de casa, procure o município, procure a administração da prefeitura, que a gente possa acolher e abrigar eles, porque realmente a situação é complicada. A gente tem a situação do próprio Corpo de Bombeiros, uma dificuldade de acesso, porque estão com muito trabalho, claro. Então, a gente está fazendo o que pode, mas ainda assim precisamos do apoio da comunidade, precisamos do entendimento que a comunidade tenha do momento, para que a gente não corra risco de perder vidas, que seria realmente uma perda irreparável. O resto a gente vai buscar, o resto a gente vai, depois que as águas baixarem, a gente vai reconstruir. Mas no momento a prioridade é salvamento de vidas, né, segurança das pessoas. Então pode procurar a administração, estamos trabalhando muito para garantir, né, o mínimo de que as pessoas sejam afetadas o mínimo possível. E estamos aí trabalhando para depois reconstruir a nossa cidade. Então, como disse o secretário, a escola Areão estará de portas abertas para fazer esse acolhimento. Itapema e Porto Belo não registraram alagamentos e não registraram nenhuma ocorrência. Luan, a gente vai continuar a monitorar esses pontos e eu vou voltar com você aí no estúdio. Perfeito, Dai. Obrigado pelas informações.